can be. Next time you're feeling blue, just let a smile begin. Happy things will come to you. So smurf yourself a grin. Ooh, I hate smurfs. I'll get you. I'll get all of you if it's the last thing I ever do. Vocês têm que dar uma olhadinha nisso aqui. Esmorfou de vez? A gente quase morreu lá. Nossa, a gente nem se molhou. Que parte da floresta encantada é essa? É, meus cálculos indicam que... Eu tenho que proteger os meus Smurfs. Fique na vila, viu, desastrado? Olha só quantas Smurfs raízes. Eles vão ficar tão orgulhosos de mim. Deixa eu ver só mais uma.